I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better. Oi gente, começando mais um vídeo. A gente tá indo na rua agora pra capacela do meu sofá, resolver algumas coisas, né? Ai gente, tô tão feliz, tô terminando de pagar o sofá. Tô indo mais a Vitória. O Felipe tá pra outra cidade, viu gente? Mas o pai dele vai ter trabalho na outra cidade. Gente, a Maria não foi porque na escola da Maria tá tendo aula e na do Felipe não, porque o Felipe, na do Felipe tá tendo uns jogos estudantis. Dá oi, filha. Oi. Aí eu tô indo gravar um pouquinho pra vocês. Gente, tá na promoção, acho que eu vou levar duas toalhinhas umedecidas dessa Mami Pouca aqui, ó. Tá vendo? Ó, vou levar duas. Vocês dizem que aquele de baldinho não é muito bom. Acho que eu vou levar duas dessas daqui. Aqui é aquela mesma farmácia onde eu comprei as coisas mais a massa. Tá 9 e pouco cada uma dessa. Olha, gente, paguei. Só falta duas parcelas agora do sofá. Graças a Deus. É isso. Eu não sei se eu levo um talco, gente. Eu sempre usei talco no meu menino. Mas o povo diz que talco não é muito bom, né? Mas ó, tem desse tralalá, tem desse. Esse aqui. Não sei, gente. Esse daqui. Esses lenços aqui é caro, mas esse da Mami Pouca, que é azul, ó, tá R$ 9. Ele tá em conta. É só quando o bebezinho tá começando a morder, mamãe. Pra criar os dentinhos. O dentinho. Ó, gente, sabonetinho líquido, eu vou levar um também. E vou levar um desse aqui, ó. Absorvente noturno. Eu comprei aquelas fraldas, mas eu vou levar também um desse. Vai ficar o. Não, filha, a mamãe vai sentir o cheiro, ó. Eles estão 11, 9, 9. Vou escolher uma aqui. Vou escolher uma aqui. Segura. Segura. Gente, paremos aqui pra merendar. Pedi um suco de caju. Maria. E empanada. Comprei as coisinhas aqui, ó, ali na farmácia. Agora a gente vai merendar pra poder ir pra casa. Né, filha? Olha o tempo. Parece que tá fechando o tempo. Esse pouquinho de coisa aqui da rua. Só um pouquinho mesmo. É que eu fui mais pra pagar a parcela do meu sofá, sabe, gente? Peguei duas toalhinhas dessa com 50 unidades da Mami Pouco. Peguei uma azul e uma amarelo. Né? Porque quanto mais toalhinha umedecida, mais fralda, melhor. Peguei essa caixa de chocolate aqui por menino. Aí peguei esse aqui, gente, pra me levar pro hospital. Né? Peguei uma pasta. Eu vou comprar uma escova agora semana que vem. Uma escova nova pra levar pro hospital, né? Que eu vou fazer compra. É, peguei esse sabonete, gente, mas é cheiroso. Pense no sabonete cheiroso, gente. Ele é sabonete líquido, que eu acho que é melhor assim, né? Pra levar pro hospital. Eu comprei aquelas fraldas, que nem vocês viram. Mas aí também eu peguei esse absorvente noturno aqui, com 30 unidades. Que foi o que eu usei quando eu ganhei o menino e uma acetona. Peguei só esse pouquinho aqui de coisa, gente. Esse aqui tava na promoção. Peguei 2 unidades pra ela. Outro dia. Levando a Vitória pra escola. Ai, não dei conta de terminar de gravar ontem, porque, gente, faltou menos de 10 dias pra data provável pro parto, né? Espera, filha. Espera. A mamãe vai te atravessar. E eu tava sentindo muitas dores, sabe? Mas falta só. Gente, falta menos de 10 dias por dia pra data provar pro parto. Aí, falei, não, vou terminar amanhã. Chamei minha mãe pra lavar o restante da roupa, gente, porque eu não sei qual o dia que vai ser
Eu achei realmente que ia ser ontem. Eu tava sentindo muitas dores, sabe? Falei pra ela que eu ia pagar ela. Aí eu vim deixar a Vitória aqui no ponto escolar. E vou deixar ela aqui no ponto escolar. Aí eu vou lá no mercado comprar um sabão em pó, que eu só vou fazer minha compra segunda-feira. Já tô quase entrando nas 39 semanas, gente, de gestação. Quase, ainda não entrei. Eu tô nas 38. É isso. É isso, dá bom dia. Aqui, gente, que eu espero o ônibus dela todo dia. E aí, agora eu vou esperar aqui e vou gravar pra vocês. Vou ter que comprar o sabão, que a mãe disse que vai agora de manhã. Falei pra ela que eu ia pagar pra ela terminar logo, que eu tava lavando aos pouquinhos. Aí eu falei pra mãe que eu ia pagar logo tudo, pra ficar tudo limpo, porque eu não sei o dia nem a hora. Ainda bem que eu comprei as coisas que tava faltando pra mim. Deixei ela na escola, fui ali comprar sabão em pó, essas coisas. Gente, que tem... Mãe vai lavar roupa pra mim, que eu tô vendo a hora dessa menina nascer. Mercado, gente, comprei umas coisas, ó, que a mãe vem, ó, comprei sabão e tudo, que eu vou fazer a compra só segunda-feira. Ai, e aí a mãe vem lavar roupa, né, pra deixar tudo limpinha. Comprei uma maçã também pra mim, que eu tava morrendo de vontade de comer. Maria Vitória também gosta, o menino gosta, só que a Maria Vitória gosta mais. E aí, espero ela chegar, vou lavar a louça antes dela chegar. É isso, a gente, mãe. Tá muito grandona. Gente, a mãe lavou toda a roupa, ó. Tinha muito, mas também não tinha, né, gente? É mais roupa pequena. Aí, paguei ela pra lavar e dá pra mais uma limpada no chão da casa, gente. Hoje eu tive muita contração. É ruim, né, gente, esvarar assim, porque tem que ficar bolando as roupas, porque, né, não fica esticadinho, por causa que é pouco varal. Mas eu tô pensando de botar ou varal aqui, ó, ou tô pensando de comprar um varal de chão. Ali tá os tapetes, o sino da Maria, o sapato do menino que ela limpou, né? Tá tudo lavadinho, né? Porque já tô tendo um pouco de contração, tava com medo. Aí depois que secar, eu só vou guardar. Aquela roupinha ali de Cecília foi a que eu levei pra tirar as fotos, né? E é isso, gente. Quando essa bolsinha aqui secar, eu vou arrumar minhas coisinhas, maternidade aqui, vai caber. Coloquei aqui pra ela lavar, pra não poder arrumar, vai caber. Mas tem alguns baby doll aqui ainda molhado. Vocês viram que eu comprei as coisinhas que tava faltando. E é isso. Não. Comendo agora, peguei todinho e lanchinho pra ela. Ela gosta muito desse lanchinho de salsicha. Ela acordou agora, ela dormiu. A boca dela tá assim roxa, gente, porque ela almoçou açaí com farinha. Pensa, ela gosta, ó. Peguei aqui um café com leite pra mim. Né, mãe? Aí daqui a pouco eu só passo a janta pra mim, mas pra ela, né? Roupas. Eu tenho que arrumar minhas coisas, gente, pra me levar. Graças a Deus eu comprei, porque tava muito preocupada. Graças a Deus a roupa já tá toda limpa, já enxugou a metade. Ó, a bolsinha enxugou, gente, vai ter que caber tudo aqui dentro, porque eu não quero levar muito volume pro hospital, sabe? E aí, a pequena de Cecília já vai as coisinhas dela, e a grande já vai a roupa. Muita gente tava preocupada aí, mandando mensagem pra mim, até pra Márcia. Dizendo se eu já tinha ganhado, gente, ainda não ganhei, mas eu tô com contrações. Ainda não é muito ritmada, sabe? É, tá vindo uma hora vem 15 minutos, outra hora vem 20 minutos. Mas é com dor já, gente. Nossa, com bastante dor já.
Então, eu prefiro já deixar tudo arrumado. Se caso aumentar daqui pra noite, eu vou pro hospital. E não se preocupe, gente. Vocês do Instagram vão ser os primeiros a saber. Porque muita gente tava preocupada. Muita gente mandando mensagem pra mim, mas pra Márcia, até eu também tava preocupada. Aí eu falei, mãe, eu ia lavar essa roupa aqui pra mim. Porque eu não sei. Eu vi na hora de eu ganhar essa menina. E a roupa tá toda ali suja, né? Mas eu vou comprar minha máquina, gente. Deus quiser, só faltou duas parcelas desse sofá. Que eu tinha muita vontade de ter um, gente. Porque é muito confortável o menino aqui assistir, sentadinho no sofá. E ele é bem confortável, sabe? Eu tinha muita vontade de ter um. Mas quero agradecer muito a preocupação de cada um. Tô com tração, gente. Vem agora, depois vem de 20 em 20 minutos. Ai, gente. Mas é isso. E, gente, quando eu tiver internada já pra mim ganhar a Cecília, na hora que me internarem, eu já vou avisar vocês aqui na comunidade do YouTube, se não der pra postar o vídeo assim no mesmo dia. Mas na hora que ela nascer, que der pra postar o vídeo, eu já vou postar o vídeo pra vocês, tá bom? A Márcia disse que posso chamá-la a qualquer horário, que ela vai sim me acompanhar. Ontem, nossa senhora, gente, ontem eu tava com tanta dor à noite que eu achei realmente que ia ser ontem. Eu tava com muito medo porque eu tava sozinha por menino. Felipe ainda não tá aqui porque ele tá ainda com o pai dele. E eu tava sozinha com o menino, eu fiquei tão preocupada, meu Deus do céu. E agora? Né, mas aí por isso que eu não postei ontem pra vocês, que eu ainda precisei de postar. Mas eu fui, eu parei de gravar, que nem vocês viram. Fui descansar, fui deitar um pouquinho pra não poder... Porque se melhorava, gente, parece que o tempo tá diminuindo. Mas eu não tô mais em risco de parto prematuro, gente. Já tô com 38 semanas. 38 semanas já não é mais prematuro. Então, vocês acham que cabe, gente? Vou colocar um vestido, uma camisola, 3 baby doll. Quero que vá minha pasta, minha escova de dente e meu shampoo e meu condicionador. Porque a sandália mesmo eu vou levar aqui, eu vou nos pés. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Agora eu vou arrumar aqui a bolsinha, né? E é isso, meus amores. Agora são 6h20. Tô terminando já de editar o vídeo pra vocês. Porque tem muita gente preocupada. E eu vou encerrar o vídeo, gente. Caso aconteça alguma coisa, pode ficar tranquilos, viu? Eu já vou postar pra vocês. Eu peço pra Márcia avisar, tá bom? Chamo um Uber. Deixa a Maria Vitória ali com o pai dela. Vou peço a minha mãe pra ficar. E vou logo. As roupas. Tem que dropar tudo isso daqui. Separar meus baby doll. E é isso, gente. Olha o tempo. Tá bem quente o tempo. Gente, dessa semana agora que entra, eu acho. Eu, na minha concepção, assim, que eu já tive filho, né? Eu acho que a gente já vai conhecer Cecília. Essa semana agora que vai entrar. Né, porque, meu Deus. Aí, ó. A Maria merendou e foi deitar de novo, acredita? Já assim vou fazer uma janta pra gente. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Foi bem rápido o vídeo. Mas só pra mostrar pra vocês que eu tô bem. Muita gente perguntando, bem assim, gente, né? E muita gente perguntando se eu já tinha comprado as coisinhas que faltavam pra mim, né? Porque da Cecília, graças a Deus, já tem. E sim, gente, comprei. Graças a Deus, assim, que faltava assim do básico, né? Pra me levar. Agora é só mesmo aguardar. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever, curtir, comentar, compartilhar. Gente, se vocês querem divulgar o canal de vocês, eu fecho parcerias de divulgação de canais, tá bom? O link eu sempre deixo aqui, ó, na descrição, pra vocês conversar comigo, tá bom? Por lá. Um grande beijo. E quem estiver preocupado, só me pedir meu WhatsApp que eu passo, viu? Muito obrigada.